sei. Já deveria estar aqui para o jantar. Eu posso servir ou espero por ele? Já está ficando tarde, é melhor servir. Meu Deus! Foi? Quem abriu essa gaveta? Estava trancada? Eu tranquei ontem, a chave está comigo em minha bolsa. Foi arrombado. O dinheiro! Que dinheiro? O dinheiro arrecadado no comício estava aqui! A senhora trouxe o dinheiro para casa? Sim, dentro dessa bolsa. Quem sabia desse dinheiro? O Raimundo, João Batista, mas ninguém. Meu Deus, esse dinheiro não é meu. Coisas do Hilário não estão mais aqui. Não pode ser. Não estão. Não se pode acusar seu irmão. Não estou acusando ele. Estou dizendo que as coisas dele não estão mais aqui. Nem um sapato, nem uma roupa, nada. Ele não tem culpa. Ele levou o dinheiro da campanha abolicionista. Um dinheiro que era para forrear escravos. Ele foi abandonado. Se culpe, mamãe. O dinheiro eu recupero. Mas o filho... Confusão. Cavalaria na rua. Fala-se que a lei passou no Senado? Isso é boataria. A lei da abolição? O fim da escravidão. Vamos. Vamos para o Paço Imperial.